Filhaço. Ixi, mataram geral. Puta merda. Pô, o cara me matou de Zeniata, velho. Porra. Tá lagando, viu? O boss de Reinhardt. O Winston foi levado na moral. Porra. Vai ter mais de onde saiu. O Orisa é um personagem muito bom de tanque, velho. Eu gosto pra caramba. Ela e o Winston. E o Sigma.
O pé nosso. Reinhardt é forte pra caralho. Eu tenho que começar a jogar com ele, velho. Eu tenho que começar a aprender a jogar de Reinhardt. Geral. Caralho, geral tô, velho. Porra. Então, a Tracer. Do caralho. Nossa, essa partida foi uma delícia. Admito que o cara mandou bem. Tem caixinha de item aqui. Eu tenho visual melhor que esse. Isso foi o Aptitude Reward, gente. Obrigado por assistir.